só que incrível. Tá vendo esses óculos que vocês têm nas mãos? Coloquem. Olha só que legal. Olhe pra plateia. Que houve? Não gostou, não, da sensação? Todo mundo. O que você tá vendo? Não, não consigo nem olhar mais. Fazer assim, pelo menos. É. Não é bom. Cadê sua namorada? Vê aonde? Levanta cê aí. Você veio com quem? Ninguém olha pra seu namorado ali, não é? Meu namorado, ninguém. Seu namorado, você pode ficar de pé só um minutinho? Não! Olha lá. Só uma, só assim, ó. Tipo, dá um tchau aí, ó. Senta! Olha, ó. Senta! Sabia que ele ia vir assim ou não? Não! E aí, você veio com quem aí? Brincando as duas. Quem são? A Jéssica e a Amanda. Cadê a Jéssica? Levanta aí um pouquinho. Ai, gente. O pessoal tirou, tem alguns que estão tirando aí, ó. Pode tirar os óculos, tire os óculos, tire os óculos, tire, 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 tire. Agora, nesse momento, quando vocês colocarem os óculos, automaticamente, tudo volta ao normal. Vocês colocam os óculos, todos na plateia, estão de roupa, normal, pode colocar os óculos. Pode colocar, isso. Isso, todo mundo perfeito. Uf, agora sim, né? Agora sim. Isso. Só que o Sunny e o Eduardo estão de avental agora. Que cor é o avental dele? É roxo. Roxo. Preto. Preto. Branco. Branco, cada um vem de uma cor. Branco. Branco. Pink. Pink. Vermelho. Vermelho. Avental? Verde. Verde. E o Sunny ali, que avental, que cor que é dele? É rosa. É rosa, perfeito. E roxo. Roxo? Branco. Branco. Preto. Preto. Preto e o do Sunny aqui? Rosa. Rosa, o Sunny é rosa. Rosinha. Só que o legal desse avental, olha que legal, esse avental ele é vazado atrás. Você viu que eles viram? Vazado, ele tem vazado. É vazado atrás, é impressionante, só atrás ele é vazado. Aqui assim, não tá legal, né? O que foi? Legal. Tá de costa mesmo. Não, é hoje que tá quente ainda, né? Tá, o dia né? De frio. Calor, não, o dia que de frio, você imagina muito tá calor. A gente com essa roupa que é assim. Que foi? Que foi? Tudo acabado. Melhorou esse avental aí. Podem retirar os óculos. Não, não, não quer tirar. Não quer tirar. E aí? Gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.